Foi enterrado hoje o corpo do Anderson Silva Ferreira, de 45 anos. Buganza, quem que é o Anderson? Ele é uma das vítimas, infelizmente, da Covid aqui em Londrina. E o Anderson, vocês já conhecem a história dele. Ele é aquele paciente que saiu do hospital universitário correndo há mais ou menos umas 2 semanas. Esse vídeo que acabou viralizando, o paciente ficou totalmente desnorteado com a situação do hospital, saiu correndo de dentro do hospital, os enfermeiros levaram ele de novo pro HU, e infelizmente ele estava entubado e não resistiu. Vamos conferir a reportagem. Desfecho triste para uma situação que chamou atenção na semana passada. O paciente desesperado foge do Hospital Universitário de Londrina ao receber a notícia de que precisaria ser entubado. A equipe médica sai correndo atrás de Anderson Silva Ferreira, de 45 anos, e consegue acalmá-lo. Depois de alguns dias internado, ele morreu no hospital. De acordo com a direção do HU, Anderson ficou muito abalado com o verdadeiro cenário de guerra que presenciou aqui no hospital. Dezenas de pacientes amontoados esperando por uma vaga de UTI. Há diversas semanas que o Hospital Universitário de Londrina vem trabalhado muito acima da capacidade. De acordo com o último boletim, o HU tem 96 leitos de enfermaria Covid e 108 na UTI, todos ocupados. Atualmente, 65 pacientes aguardam uma vaga na unidade de terapia intensiva. E até a enfermaria, que atende casos gerais, teve de abrir vagas para pacientes da Covid-19. A nossa equipe tentou contato hoje à tarde com o Hospital Universitário para tentar entender um pouco melhor o que aconteceu com esse paciente, mas nós não conseguimos e vamos continuar com essa investigação até tentar encontrar alguém da família para falar um pouco mais sobre isso, para entender melhor o que aconteceu.